A gente precisa dar volta ao mundo todo, todinho, e contar pras pessoas as novidades do mundo Ripilica. Mas tem um jeito mais fácil de fazer isso, Lilica. Basta as pessoas se inscreverem aqui no canal, que vão ficar sabendo de tudo, todinho, na hora que surgir. É naquele botãozinho vermelho ali, ó. Ah, excelente ideia, dona! Ai, vai facilitar bastante o meu trabalho. Rádio Ripilica. Essa música não dá vontade de parar de dançar. Ups, pode deixar que eu conserto rapidinho. É só colocar esse botão aqui e esse outro aqui. Falta o botão de ligar. Onde será que ele foi parar? Achei. Ai, e agora? Como a gente vai ligar o rádio? Espera, talvez o guia do colecionador tenha um botão igual a esse. Boa ideia! Vamos lá na casa dele pra ver. Calma, Lilica, me espera. Ô, Zepe! Ripilica, Zepe! Botão que sirva? E agora? Nós vamos ficar sem música! Que tipo de rádio é esse? Ué, não sai som? Ué, não sai som? Ih, guardou minha voz! É um gravador! Demais! Isso me deu uma ideia! Com esse gravador, nós podemos fazer nosso próprio programa de rádio! E podia se chamar Rádio Ripilica. Teste, teste, som, som. Teste, teste, som, som. Olá, ouvintes da vila. Hoje nós vamos mostrar os sons do mundo Ripilica. Aperte os cintos, os ouvidos, porque vai começar a nossa viagem sonora. Vitor, tocando a sua fantástica flauta cajado. Essa música não foi linda? Valeu! Eu adorei participar do programa. Ufa! Foi tão, tão legal que eu nem vi que deu pra cansar. Posso trazer um suco pra vocês? É ótimo pra dar energia. Oba! Eu quero sim. Já volto. Agora a gente podia descansar um pouquinho, né? Não, mas a gente não pode deixar os nossos ouvintes esperando muito. Mas é só uma pausa. Eu preciso descansar um pouco a voz. Não, não, não. Ainda tem coisas que eu quero gravar. O vulcão contador do tempo, o latido do Lilipet, o Zepe assobiando e o... Os nossos ouvintes não podem esperar. Eu volto daqui a pouquinho. Dona, cadê a Lilica? Lilica? Olha ela! Na bolha voadora da Vila do Amanhã. Olha lá embaixo! A dona e o Vito. Tchau, pessoal! Já volto! O que ela tá fazendo? Pra onde ela tá indo? O vulcão contador! É pra lá que ela vai primeiro! Hã? Pior que hoje é dia de limpeza no vulcão! É perigoso ir pra lá! Ah, o céu está lindo hoje! E as nuvens tão fofinhas! Eu queria que elas pudessem falar! E vocês, ouvintes? Mais rápido! A gente vai perder ela! Se ao menos eu pudesse voar também! Já sei! Ô, Zepe! Valeu, Zepe! Só me avisa quando a gente chegar lá. E agora, a surpresa final. Adivinhem onde nós estamos? Isso mesmo! No grande vulcão contador do tempo!
Ufa! Ainda bem que deu tudo certo. Quase tudo! O gravador caiu no vulcão, junto com todos os meus sonhos para a Rádio Ripilica! Alguém perdeu isso aqui? Eu encontrei enquanto faxinava o vulcão. Nossa, Rádio! Ela tá salva! E agora, vamos ouvir a Rádio Ripilica! Meninas, por que vocês não me falaram antes?